família, MC Deão na voz, a felicidade na sintonia de Cesta Básica. Estamos aqui no Espaço Áudio e é uma satisfação imensa poder estar aqui somando. A música transforma, a arte transforma. Vamos que vamos, nós é de guerra, tá ligado? Mas é a guerra pelo amor, sintoniza lá. Plum. Vambora. Meu verso é livre, ninguém me cancela. Tipo Mandela saindo da cela. Minhas linhas voando cheia de herói. Da dó das cabeças quando rela nela. Partiu para o baile, fugiu da balela. Batemos tambores, eles panela. Roubamos a cena, não tem canivete. As pates derrete que nem mussarela. Quente que nem a chapinha no crespo, não. Crespos estão se armando. Faço questão de botar no meu texto que pretas e pretos estão... Participei do show da Afrocidade, foi muito bom. Uma banda que eu gosto muito. E pra mim foi incrível. Acho que o público recebeu muito bem. E Cesta Básica tá indo tudo no melhor modelo, certinho? Salvando o Manicongo, boa pra nós, foi. Meu coração bate uma canção que é pra me libertar. Essa é a visão que vem pra convidar, não pra convencer a quem quiser bailar. Em mi corazón late una canción que suena a libertad. Es nuestra visión que viene a invitar, no pra convencer a quem quiere bailar. Áudio, grande noite, mas com respeito, todos estão lombre, a Afrocidade convidados.